Aqui! Aqui! Tá certo! Ana Célia.
Presente. Presente. Respiratórios. Não,
celular do nosso corpo. A gente puxa o oxigênio, joga para todas as nossas células, as células depois trazem de volta, né, mandam de volta o dióxido de carbono, que é a troca do oxigênio pelo resíduo celular, certo? Então a gente inspira oxigênio e a gente joga gás carbônico. Esse é o ciclo da respiração, inspiração e expiração. E o exercício respiratório, ele é extremamente importante para trabalhar fortalecimento pulmonar, né? A gente sabe que a respiração é importante para tudo, para a questão de postura, para melhorar a ventilação pulmonar, até mesmo no momento do parto. Se você não souber respirar direito, você, no lugar de facilitar, você vai prejudicar ainda mais a saída da criança, não é isso? Então, nós precisamos ter esse cuidado aí, né? Quando a gente fala do sistema respiratório, o vírus que está aí solto no meio desse mundo, né?
E aí nós temos aqui algumas informações, como eu falei para vocês, o sistema respiratório, né? O pulmão, traqueia, boca, laringe, faringe. Lá nos alvéolos acontece a troca gasosa. Quando a gente inspira, o nosso diafragma ele relaxa. Quando a gente expira, ele contrai para o ar sair, né? Esses são os movimentos que o nosso organismo faz, né? A gente sabe que o exercício respiratório ele é um conjunto de técnicas utilizadas no tratamento complementar das infecções das vias aéreas superiores. Então, hoje, né, no pleno século XXI, no ano 2020, uma das coisas que mais está sendo gratificante para a minha área, né, a área da fisioterapia, é porque muitas pessoas achavam que fisioterapeuta só trabalha com osso ou com músculo. E não, é de extrema importância, né, o fisioterapeuta numa UTI. Porque quem trabalha com toda a questão respiratória de um paciente entubado é um fisioterapeuta. Sabiam disso? Sabia e foi Sabia acabar. Prevenir várias isso? Exatamente. O médico, ele só entuba, vezes. É. porque a gente não faz intubação. Mas quem mexe no ventilador mecânico é nós, fisioterapeutas. É a gente que deixa todo o parâmetro para a pessoa não ter sofrimento no momento que está respirando. Aliás, quando a máquina está fazendo o processo de respiração por vocês, quem faz toda a regulagem é nós, da fisioterapia. Então, muitas pessoas não sabiam que nós atuávamos nessa área, né? É uma área linda, maravilhosa, né? E temos aí vários companheiros exercendo com garra na frente combater o Covid, né? Os benefícios são desobstrução das vias respiratórias, melhora a qualidade do sono. Todo mundo sabe que quando está com bastante secreção, tem aquela dificuldade em dormir, né? Aquele incômodo, porque a gente sabe que puxa o ar, o famoso ar, e parece que não quer sair, nem quer entrar, né? Diminuição dos sentimentos de infecções ouvindo garganta, entre outros, e fortalece a musculatura. Então, o ponto que a gente mais vai visar aqui é o fortalecimento da musculatura, certo? A gente deixar esse sistema mais resistente, mais forte. E aí, nós temos várias técnicas. Para criança, menos de 2 anos, a gente faz algumas massagens para facilitar a desobstrução. Já que crianças, menos de 2 anos, têm dificuldade em expelir a secreção de dentro do peito. A criança, ela não sabe expectorar, né, sabe tirar aquela secreção e cuspir. Ou ela se engasga e vomita, ou ela sai por outras vias, pelo cocô, pelo olhinho, né, fica escorrendo o narizinho, mas ela não sabe expelir pela boca. E aí isso pode trazer alguns probleminhas, como cansaço, incômodo, dores, né, que ela pode ter dor de ouvido, dor de cabeça, por causa do excesso de secreção. Então a gente tem que fazer massagens na região do abdômen, trazendo para as vias aéreas superiores, né? Uma massagem com o próprio creme da criança, nada de passar Vick ou pomadas que sejam mais fortes, com cheiro de hortelã, porque a criança também é bastante sensível. Então, se for para fazer a massagem, que seja com o próprio creme da criança, né? E aí a gente faz nas nossas mãos, localiza a barriguinha da criança e traz de cima para baixo. Perdão, de baixo para cima, certo? De baixo para cima. E aí a gente faz esse movimento tanto anterior como posteriormente. Massageia essas pessoas com pequenas pressões, mas nada de machucar. Não é uma coisa como se estivesse alisando, mas também não é uma pressão para machucar, certo? Indicações para criança abaixo de 2 anos. A partir de 2 anos não precisa, porque a criança ela já sabe expelir e jogar a secreção sozinha pela boca, certo? Vou ensinar aqui para vocês algumas técnicas de respiração que a gente faz para trabalhar o fortalecimento e melhorar a percepção da sua respiração. Então, todo mundo fica com a coluna reta, os pés tocando no chão. Quem não conseguir tocar no chão, não tem problema. Quem é baixinho não consegue. Tem alunas minhas que não conseguem. É só explorar da costa da cadeira. Yes. Aí é
adoecimento pulmonar que vocês podem estar fazendo, além de vocês estarem fazendo visando o fortalecimento muscular de vocês, vocês também podem estar aí trazendo para a realidade do dia a dia com as pessoas que vocês cuidam. Então, a primeira é, vocês colocam a mão na barriga de vocês e vocês vão começar a perceber a noção da percepção do movimento da sua respiração. Então, você toca a coluna reta, quem tiver com a perna cruzada, descruza. Já que não consegue chegar lá, você coloca em cima. Para não ficar, fica desconfortável. Você tem que estar confortável, certo? Simone também, se quiser colocar a perninha mais em cima. Coloca a mão. Coloca a mão na barriga. Puxa o ar pelo nariz. Lentamente, enche o pulmão de ar e solta pela boca. A boca semi-aberta, com os dentes no meio, certo? Vocês não vão deixar a boca só o ó para sair de vez, não. Você deu a máscara para os dentinhos. E aí, ó, vocês puxam lá, quando vocês forem soltar o ar, vocês não soltam assim, não. Pensar na boquinha, no biquinho e os dentes que estão no meio, assim, ó. Para o ar, ele ter uma resistência. E aí a gente começa a trabalhar fortalecimento da musculatura no momento da expulsão do ar. Sem aberto, com os dentes no meio. É. Boquinha sem aberto e né? Dentro no meio. E aí vocês vão fazer esse movimento mais uma vez. Ó. Puxa o ar pelo nariz. Coloca a mão na barriga. Sente o ar enchendo a barriga de vocês. E solta lentamente pela boca. Vocês tenham cuidado, que tem gente que está sudando os ombros para as orelhas. E aí faz essa. Isso gera tensão muscular, certo? Então, se a gente encher a barriga de ar, então vocês puxam o ar, ó, e solta lentamente. Nada de subir os ombros. Isso é uma forma da gente trabalhar, né? Tanto puxando o ar para a parte superior do pulmão, como a parte mais inferior do pulmão, certo? Isso. E aí a gente trabalha desse jeito. Outra forma da gente trabalhar o pulmão, quem auxilia na respiração é a musculatura que fica do lado das nossas costelas. Perto das nossas costelas tem vários músculos que auxiliam na respiração. Então a gente precisa fortalecer eles também, porque eles trabalham agindo aí na nossa respiração. Então o que vocês fazem? Coloca as mãos em cima das pernas de vocês. Uma vai ficar em cima da outra mão. Vocês sentadas. Vocês vão olhar para a mão de vocês. E aí vocês vão puxar o ar. Quando vocês puxar o ar, vocês vão elevar a mão lá para cima e acompanhar com o outro. Então aqui, ó. Olha para lá. Segura o ar e solta quando for descer. E volta. Por quê, professora? Quando a gente faz essa
Não, eu enviei link não.
não. Eu sei, já vi uma garrafa. Teve que confundir minha cabeça. Agora vamos falar sobre flexibilidade, certo? Vamos dar uma revisada sobre flexibilidade, certo? Melhora a circulação sanguínea, melhora a respiração, melhora os pulmões. É toda a flexibilidade. Ah, você está falando na flexibilidade, né? A flexibilidade é importante para você se movimentar, para você ter autonomia funcional, para você, os músculos estar bem flexionados, para você poder movimentá-los, né? A gente chama juntas, né? Muito juntas. Bem, Sara. A gente sabe que a... Eu tô achando agora, Ingrid, a importância grande de exercício físico. É uma coisa que a gente não deve deixar de fazer mais nunca, porque eu tô me sentindo tão bem. Exatamente. É tão bom, melhora tudo, né? Melhora coração, melhora sistema nervoso, melhora tudo, respiratório. Respiração. É maravilhoso. Exatamente. Então, eu fui muito tempo rata de academia, e dei um tempo parada, e o organismo histórico, né? E agora eu voltei. Então, eu me sinto muito bem, mais disposta, sabe? Então, assim, a flexibilidade é tudo de bom, porque se você movimenta os músculos, só isso aqui de fazer, né? Só isso aqui de eu fazer, ó, alongar o braço, voltar, já é flexibilidade. Trabalha 6 horas sem parar, lá eles têm uma pausa de 20 minutos.
se eu não me engano, né? E todo mundo para e vem o fisioterapeuta ensinar justamente a eles se alongarem. E aí eles têm 20 minutos para fazer todo o alongamento, né? Que eles necessitam e depois eles voltam novamente. Justamente visando a prevenção de futuros problemas, né? Osteomusculares dos profissionais que estão ali trabalhando, certo? Então, se vocês já trabalham bastante naquela correria e não fazem nada, sedentário ao extremo, não gostam de exercício, pelo menos se alongam. Pela manhã, vocês vão ver que a energia já vai ser diferente, né? Hoje eu estava assistindo o encontro de Fátima Bernardes. E aí eles estavam falando justamente sobre, bem parecido com isso aqui, porque estavam falando sobre o que o yoga trouxe de diferença para a vida das pessoas. E yoga é nada mais, nada menos do que alongamento junto com respiração. Respiração que a gente acabou de ver passando a anterior, né? E alongamento é o que a gente vai acabar de ver. E aí vários famosos falando que conseguiu se livrar, um exemplo, Gisele Bündchen conseguiu se livrar da síndrome do pânico porque começou a praticar o yoga. E o yoga não é nada mais, nada menos do que alongamentos e respiração. Quem tem ansiedade, depressão, transtorno de pânico, exercícios respiratórios são os melhores. Posso dizer porque o meu projeto de extensão que eu faço, a minha tese, o meu mestrado é justamente falando sobre isso, né, sobre exercícios respiratórios em pacientes com câncer, ansiosos, deprimidos e com péssima qualidade de sono. E nas minhas coletas eu consigo ter bons resultados das pessoas que praticam apenas exercícios respiratórios. Né? E aí, vamos ver que daqui para o... Não, você esqueceu a câmera. Quê? Não, mas é para você mesmo. Para o seu lugar. Há 2 meses atrás, a minha irmã começou a ela ficou acamada. Ela foi melhorando, estava com a depressão, e ela teve Covid. Aí, ela teve uma crise. Né? Aí eu fui ligar, ela já tinha ficado boa da Covid. Aí eu fui ligar para o SAMU, né? Eu estava sentada com ela, ela começou a passar mal, uma crise de ansiedade, aí eu fui falar, não é? Respiração, que é muito gostoso. Quando eu tiver mais um tempinho livre com vocês, eu posso até ensinar algumas técnicas de relaxamento. Eu ensinei de fortalecimento pulmonar. Mas tipo de relaxamento que é muito divino. Se você tiver crise de ansiedade, você começou agora, você faz de poucos minutos você já tá. E depois disso, bom, ela começou a fazer porque ela fazia assim. Toda vez que ela tinha crise, ela ficava toda mole, como se fosse morrer, né? E aí ela começava a tomar alto na semana. E aí depois que eu falei com a médica do SAMU, aí foi isso que foi. Ela não precisa toda a vida do mal, ela não aceita. Ela pode fazer isso que eu estou falando com você. Exatamente. Aí foi como ela diminuiu medicamento. É bem importante mesmo. Os exercícios de flexibilidade têm a finalidade de aumentar a flexibilidade do corpo, facilitar a liberdade dos movimentos, entre outros benefícios. Então, por exemplo, quando a gente vê uma criança, né? Uma criança, ela é sedentária igual a um adulto? Não. Criança corre, brinca, pula. Criança pega um pé, bota na boca. Consegue botar o pé lá em cima, lá embaixo. Movimenta para um canto para outro. Por que a criança tem todo esse movimento? Porque elas não param. Já vocês não. Né? O adulto, pela questão da falta do tempo, ele sempre faz a mesma coisa todos os dias. E é aquela... Falta 10 minutos, viu? E aquela monotonia de sempre fazer as mesmas coisas, né, é que faz com que vocês continuem aí com as dores, com a postura. Não é falta de tempo, tem muita gente que é falta de vergonha. Fazer mesmo. É. E
pegar um paciente que acabou de fazer uma cirurgia e mexer com esse paciente de cima para baixo. É, tem que matar o paciente. É, exatamente. Então a gente precisa ter um cuidado ali. Realizar alongamento de preferência após os exercícios. Depois que você fez sua caminhada, pare e faça 10 minutinhos de alongamento. Mexe os braços. Isso. E aí, ó, o alongamento ele tem que ser sem dor. Mas quando a gente alonga antes, qual é um dos principais efeitos do alongamento? Quais são os primeiros benefícios do alongamento? Para o relaxamento muscular. Então, se você faz um alongamento no início da atividade, você vai relaxar. E o índice de você desenvolver uma lesão por esforço naquele momento é 100% de chance de acontecer. Então, no primeiro momento, a gente se aquece com o chinelo, com o estacionário. No final, que a gente faz?
musculatura encurtada, muitas vezes, qualquer exercício que você vai fazer de alongamento, você sente muita dor. E aí, você tem que diminuir, ou até mesmo mudar de posição, porque a pessoa, como é encurtada, ela vai sentir dores sim, certo? E aí, nós temos aqui, né, as considerações que dizem que a flexibilidade pode ser influenciada por alguns fatores, como a hora do dia, a temperatura, a prática regular. Quanto mais vocês praticam, mais vocês têm a facilidade aí, né? Quanto menos você pratica, mais resistente você vai estar. O alongamento não é como a hipertrofia, como um ganho de força. Em uma semana você já vê o resultado de alguma coisa, o alongamento não. Ele é bem mais devagar. Então você, por exemplo, alongou um mês para você ter pequenos ganhos. Você alonga um ano para você conseguir, por exemplo, tocar no chão. Não é fácil, mas também se desistir é pior, certo? E aí nós temos, ó, os benefícios para trabalhar com crianças, manter uma boa postura. Muitas de vocês têm uma postura péssima. Estão todas jogadas nas cadeiras. Essa aí até se ajeitou. Estão todas jogadas aí nas cadeiras. Ah, só vou falar, vamos levantar a perna e botar assim. Quando eu jogava, meu treinador ficava me pressionando. Menina, perturbar. Vai, porque até hoje, se eu vier no canto, vai sentado, eu fico assim. Já ajeita a posição. Manter uma boa postura, reduz a rigidez e dores musculares, né? Por isso que é muito importante a gente praticar, principalmente quem sente muita tensão, que é o corpo que fica com aquelas dores, músculo duro, pode fazer alongamento e se relaxa na hora. Aí você se alonga com melhora na hora. Quem tem essa flexibilidade igual essa senhorinha aí, ó? Ah, pois eu quero ver! Eu quero ver! E aí, ó, à medida que envelhecemos... Eu faço sempre. Ó, à medida que... envelhecemos, perdemos flexibilidade. Isso é normal por causa da fisiologia do corpo. Ficamos mais endurecidos a cada ano. A média é de 5% da perda da flexibilidade a cada mais ou menos a cada 3 anos. Então, os benefícios são aumentar a autoestima, aumentar a autofuncional, melhora a mobilidade, reduz as tensões musculares, o estresse garante o bem-estar físico. Foi engraçado que teve uma paciente minha que deu dizer que a queixa maior dela de não conseguir ser alongada era de namorar. Porque ela sentia muitas dores nas articulações quando estava namorando. Diga se não era encurtada. A queixa dela só era essa. Quando começou a se alongar, pronto, acabou-se. Acabou-se a dor. É o quê? No começo do ano você queria muito tocar violão. Como aprendeu? Não, mas é baixinho demais.
don't show your shoulders when you need older. Pé atrás da cadeira. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, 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 now. Agora volta a letra B. Pega
sabem que eu não gosto de perder dinheiro, né? Então, vem ver essa dica. Primeiro, deixa eu me apresentar oficialmente. Meu nome é Mirna Bo... Oi? É, agora, ó, bota o bracinho lá pra trás, segura o carinho, traga o pescoço lá na frente, a pescoço relaxado, isso. Mãozinha caindo, ó, do contrário, ó, e faz o braço, ó, só, vai ver as costas, ó. Took my whole life just to feel that. Now all this feeling's never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating. And even far, this is my home. Oh, never let me go. Those.
says forever, but down for the minute, so just chill.
isometria, você, o seu músculo está parado fazendo força direto. Aí pega até aqui. Eu fiz também. Mas é foda. Deixa esse hábito tem que encher muita chance. A gente está lá, tá, né? Como é que é? É ruim, né? É de onde você começa a se movimentar, viu? Eu me envolvi. Professora Ingrid, vai ter alguma atividade para a gente fazer hoje? A revisão vai ser atividade. Vai ter atividade para a gente fazer hoje, não, né? Exercício. Oi. Beijo. Vai ter alguma atividade para a gente fazer, exercício, depois? É o que? Ou é só estudar, né? É, eu vou passar. Tem alguma atividade para fazer hoje? Não, hoje não. Próxima semana eu vou passar a revisão. Beleza, show! E aí hoje, né, nós temos continuidade, hoje vocês estão muito práticas, né? Vocês estão só vendo aqui e praticando. Vai, todo mundo fazendo. Eu não consigo não, gente, eu queria saber, eu já perguntei para você a importância dos exercícios respiratórios, perguntei sobre flexibilidade, e agora eu quero saber sobre equilíbrio. Eu acabei de lembrar. Assistiu o vídeo da aula, foi? Muito bem. Gente, o equilíbrio, ele é a capacidade do indivíduo, né, permanecer sobre duas bases de sustentação, que é as pernas, né? E aí, a gente sabe que nós nascemos sem esse equilíbrio. Mas, com o decorrer da nossa vida, da nossa prática, a gente começa a ter essa habilidade, né? Porém, com o passar dos anos, se vocês não praticam o treino de equilíbrio, você vai perdendo com mais facilidade ainda essa questão de se equilibrar, né? A sua cabecinha vai esquecendo e você vai ficando uma pessoa desequilibrada, né? E aí a gente sabe que a perda da capacidade de uma pessoa se equilibrar pode aumentar os riscos de quedas, né? E a gente sabe que quedas em idosos é bem debilitante, podendo chegar até a morte prematura por uma queda, né? Então, por isso que é de extrema importância a gente se atentar a praticar o treino de equilíbrio. Não só vocês como cuidadoras, como o Josi, que é totalmente desequilibrado, como também as pessoas que vocês cuidam, né? A gente precisa visar também a qualidade de vida das pessoas, principalmente idosos. Tem idosos que perdem toda a sua funcionalidade por inatividade. Então, tem idosos que perdem
Oi, Ingrid! Oi, Ingrid, eu já vou, minha bateria tá indo embora. Tá certo, Graça, já vou deixar a presença. Tá bom. Ah, tchau. Tchau. Professora, tá bem baixinho, não tô ouvindo nada. Por 10 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
frente pro espelho, pernas unidas. Frente pro espelho, pernas unidas. Frente pro espelho, pernas unidas. Vertical, quatro vezes com a perna direita e depois com a esquerda. Acho equilíbrio. Nando, dá um passinho para trás, por favor. Perfeito, aí. E dá um passinho à frente, por favor. Aí. Vai, já! Salta! E salta!
Progresso, isso. Vai mudando, o bastão. Salto e muda a posição do bastão. Criatividade. Abre o dente. Abre a cabeça. Muda a posição do bastão. Mais 30 segundos. Ok, pausa. Aqui, lateral. Um e dois, aqui, ó. Um e dois, aqui, ó. Um e dois, aqui. Vai, e vai. Dois, aqui, ó. Bastante aqui, ó. E vai. Um, dois, tchau! Um, dois, aí! Um, dois, escuta o ruído, né? É, você não precisa de tchau! A luta voltou aí! Tem que parar, tem gente que não consegue! É uma coisa estranha! Tem alguns colegas aqui que não conseguem galopar do lado. Ele vai no braço e tira o som. Falta coordenação. Não é problema de voz. Eu acho que é um comunicador, né? Sara presente. Tchau, professora Ingrid. Tchau, minha filha. Francisca Pérez está aí. Tchau, professora. Tchau, professora Ingrid. Tchau, tchau, até quarta-feira. Quarta-feira, revisão pra prova, viu? Tchau.